Nós já temos essa intimidade, né, clã? Eu posso tomar uma água antes de iniciar o vídeo, né? E neste vídeo tem que pegar o like da galera, mano. Spike do like. Quem viu o spike do like? Não, não. Quer saber? Eu sempre peço like da galera, mas hoje o Lucão vai ser mais ligeiro. Eu mesmo vou deixar o like no meu próprio vídeo, mano. Se eu mesmo não deixar o like no meu vídeo, quem é que vai deixar, né? Lucas Clashão na parada, moleque. Vamos que vamos. Atualização no Brawl Stars. E eu vou testar várias coisinhas hoje com vocês. Estão preparados? Então simbora. A galera, primeira mudança muito bacana é a nova tela de carregamento, que é o Snowtel. Caraca, velho. Então, um hotel de neve. Tem até a seta do Mr. P aqui. Olha que maneiro, cara. Tem um novo Brawler Low. Gostei demais ele aqui na recepção do hotel. O Mr. P parece que ele não é muito amigável. Ele tá expulsando os dois caras jogando a mala deles mesmo, na cara dele, mano, olha isso aqui, muito bom, muito bom. E tem muito detalhe aqui, né, inclusive o Bo, parece que a maleta do Bo tá com a skin do Bo do Submundo, loucura, né, loucura. Tem alguns Brawlers na janela, olha isso aqui, o Poco e a Ems estavam num quarto, que é isso aqui, os dois crushes do Brawl Stars, muito bom. E o papelito aqui, ó, Sprout, legal. E aqui, caramba, mano, olha isso aqui, é a nova ult do Low. Não sei, cara, não sei, é muitos detalhes mesmo. Meu Deus do céu, o que que tá acontecendo aqui, bebê? Tamo aqui no aplicativo de desenvolvedor, rapaziada, cedido pela Supercell. Muito obrigado, Supercell, parceria incrível que a gente tem. E a primeira coisa que o Lucão vai mostrar pra vocês, galera, é o novo Brawl Pass. Vem comigo, cara. A primeira skin a ser liberada é a do Mike Carregador. Muito louca. Logo de cara que você pega o Brawl Pass. E claro, moleque, não esquece de pegar o Brawl Pass apoiando o Lucão aqui. Não custa nada. E o Lucão vai ficar muito feliz com todos vocês pegando esse Brawl Pass, apoiando o Lucão na loja do game. Vamos lá, galera, muitas recompensas. Vocês sabem que pegar o Brawl Pass compensa demais. É muita coisa que vem, muita mega caixa, muita caixa grande, ouro, pacote de figurinha. Só assim mesmo, né, moleque? Pra gente colecionar todas as figurinhas que tem nesse Brawl Stars, tem figurinha demais. Sem falar das mega caixa, né? Mega caixa vem mega caixa pra caramba. Galera, um detalhe muito importante é que agora o Low, esse nosso Brawler maravilhoso, cromático, só pode ser liberado a partir do patamar 30. Então não gastem a caixa de vocês até chegar no patamar 30, beleza? E vamos lá, figurinhas do Low ficaram muito legais. Low chorando, oh meu Deus, Low furioso. E outras figurinhas muito maneiras é a do Low Rei. Cara, na moral, a skin do Low Rei ficou furiosa, clã. E vamos lá, pra quem não percebeu, esse novo Brawl Pass aqui, na verdade a gente chegou no fim ainda, né? Não chegamos ainda. Ele dá 90 gemas grátis. 90 gemas grátis. Então, você vai precisar aí juntar o restante, completar 170 gemas, né? 169 gemas pra comprar o Brawl Pass. Isso é muito importante. E vamos lá, olha aí as figurinhas. Tem até figurinha dele olhando pro lado, cara. Eu nunca vi uma figurinha dessas. Muito bom. E a última figurinha, na verdade não é figurinha, né? A último patamar é a skin do Rei Lau, que ficou muito maneira. E um pacote de figurinhas. Muito bom, muito bom. E é isso, clã. Esse é o Brawl Pass. Vamos lá pra segunda novidade. A segunda novidade, clã, é que o criador de mapas, ele tá sofrendo alterações pra melhor, pra muito melhor, pra falar a verdade. Vamos lá, moleque. Então, o que que dá pra fazer agora? Agora a gente pode criar modos de caça estrela com esses dois ambientes aqui. E também podemos criar roubo com esses dois mesmos ambientes. Cara, isso é muito louco. Deixa eu mostrar pra vocês uma coisa que mudou aqui no combate. Agora, galera, no combate, a gente consegue colocar teleportes, dois de cada cor. Também, se pudesse colocar mais teleportes, provavelmente travaria o celular de geral. E o Lucão aqui não é bobo nem nada, olha o que eu já fiz. Então, eu já tô criando aqui o meu mapa com vários teleportes, num labirinto cheio de teleporte, muito maneiro. Ai, caramba, eu já coloquei todos os teleportes nesse meu mapa, cara. Vamos fazer um testezinho já pra vocês já sentir a pressão de como que é isso aqui? Então, bora.
Vamos que vamos, bebê. No meu mapa é cheio de teleporte. Eu nem sei onde é que isso aqui teleporta. Eita, que isso? Teleportou na treta. Vai pro teleporte pra ver o que acontece, molecão. Vai no teleporte. Bom, vamos matar esses caras aqui, cara. Calma lá, olha o Dynamike aqui, ó. Damos um mega foguetão na cara dele. Matamos ele. Onde é que será que cai esse teleporte? Meu Deus, tem uma Bibi vindo desesperada aqui pra acabar com o Lucão. Morreu, tomou aquela famosa. Caramba, cara, vamos nesse teleporte só pra ver qual é que é. Olha, olha, que loucura. O mega foguetão, desperdicei ele. Será que... Pera aí, vamos tentar passar nesse mini caminho que o Lucão fez aqui. Eu nem sei se funciona. Não, vai. Boa, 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 boa. Vamos. Mano, pera aí. Deixa eu teleportar de novo aqui. Eu quero ir pra outro lugar do meu mapa. Tem 3 membros restantes. Teleportei. Calma lá. Onde é que tem mais um teleporte? Meu Deus do céu. Esse mapa ficou uma zoeira. Se eu teleportar aqui no vermelho, provavelmente eu vou cair na safe. Vamos dar uma olhada. Pra onde que a gente vai aqui? Eita, bebê, cubos, cubos. Teleportei pra uma chuva de cubos. Que coisa linda. Ficou maneiro, cara. A gente pode pegar todos esses cubos, porque o Lucão é Zé Cubo. Oh, meu Deus, eu não vou sobreviver a tantos cubos. Meu Deus, vou morrer mesmo, sou muito Zé Cubo. Teleporta, nossa. Meu Deus. Ah, tá maluco. Muito bom. Galera, outra novidade muito maneira é os Jump Pads que foram adicionados no game. A gente pode, cara... Pera aí que eu criei errado aqui. Bom, a gente pode agora colocar Jump. Todo mundo queria muito. Inclusive, o Lucão aqui também queria muito, ó. E clicando neles, a gente escolhe a direção. Às vezes coloca dois um em cima do outro, dá esse probleminha, mas é só apagar. Ó, calma lá. Beleza? Muito bom. E, cara, imagina na zoeira que a gente vai conseguir fazer com isso. Você é louco, bebê. Vai dar pra criar tudo, clã. Vai dar pra criar tudo. E é, o Jump não tem limite. Pode colocar quantos quiser. Isso é muito legal, né? Galera, vamos ver se o Lucão aqui... Eu tentei fazer um Jump infinito. Ficar pulando infinitamente. Vamos ver. Pula aqui. Pula aqui. Consegui! Consegui, moleque. Ah, o gênio me trollou. Mas consegui fazer um Jump infinito. Cara, vocês imaginam o que, que a galera não vai criar com isso aqui, cara? Vamos criar umas corridas malucas, vamos criar umas doideiras. Eu tô muito ansioso pra ver o que, que a comunidade vai criar. O Lucão já conseguiu aqui logo de cara criar um Jump infinito. Gostei, gostei. E vamos lá pras outras novidades. Galera, dá pra gente criar mapas de roubo. E o mais legal é que dá pra colocar tudo que a gente coloca em qualquer mapa aqui também, ó. Tipo Jump Pads... Teleportes, vou colocar uns teleportes doido. Beleza, mas calma lá. Imagina a gente, cara, criando um mapa, um pradaria traiçoeira no roubo. Sem falar que, peraí, vamos lá. Deixa eu completar um mapa aqui de moitas. Vamos completar a zoeira. E sem falar que dá pra gente escolher onde o nosso cofre a gente pode colocar os cofres. Olha que legal, vamos colocar um cofre aqui e outro ali. Beleza, estão no meio de um mapa. Um mapa de... Tá, vamos colocar... Não é possível inserir objetos aqui? Ah, não pode botar nas extremidades? Deixa eu botar uma aqui. Vamos lá, deu certo? Ah, não pode ter moitas ao redor dos teleportes. Então vamos tirar essas moitas aqui e vamos deixar um teleporte pra cada base. Olha que loucura que a gente acabou de criar, bebê. Pera aí. Ah, não pode colocar jumps em cima de moitas? Eu jurei que podia. Sacanagem. Como que o Gale coloca então, Supercell? Tá, beleza. A gente tem o nosso mapa aqui, a nossa pradaria no roubo. E a gente também pode criar mapas de caça estrela. E pelo que eu tava vendo, essa estrela não tem como remover, clã. É aqui mesmo que tem que nascer e pronto, tá? É aqui no meio e pronto. Legal, mas eu curti demais o... A Supercell ter inserido a gente conseguir fazer caça estrela também. Vai sair cada mapa legal. Eita, bebê. Não pode fazer isso. Eu imaginei. E pra finalizar esse vídeo aqui, eu tô mostrando pra vocês o novo ambiente, cara, do Snow Hotel. Novo ambiente de gelo aqui do Brawl Stars. Moitas brancas, bebê. Moitas brancas. Quem tá numa moita branca não quer guerra com ninguém. Quer paz. E dar o bote da Jarabiruga. Olha que legal, seguindo aqui o mesmo estilo do Dia de los Muertos, do mapa da Ember. Temos um Mr. P ali, saltitante.
e a entrada do hotel do Mr. P. Eu sempre tava... Eu tava esperando há muito tempo, tá, clã? O hotel do Mr. P. Eu queria muito saber como é que ele é. É um hotel muito bonito, cheio de setas que o Mr. P tem na cabeça. Um hotel furioso. E gostei demais desse mapa aqui de Moitas Brancas. Vocês curtiram, clã? Eu espero... Meu Deus, roubei todas as gemas e saí correndo. E ainda... Cara, gostei demais, cara. Não esquece, galera. Vão comprar o Brawl Pass. Comprem apoiando algum youtuber. E se possível, é claro, o Lucão aqui. Eu agradeço de coração o carinho que todos vocês têm pelo Lucão. Deixem o like nesse vídeo. Amanhã apareçam aqui no canal que vai ter mais novidade. Um abraço, molecada. Tamo junto.